Gravar, deixa eu instagram. Vê o instagram. Vê o ângulo, vê o ângulo. Que ângulo? O ângulo. Qual ângulo? O ângulo da câmera. Ah, tá, saquei, saquei. Vê se eu tô enquadrado. Você não sabe nem quem enquadrar. Sei sim, mas sim. Eu só não sei se é enquadrado de cabeça. Agora eu não sei, véi. É, eu tenho que ficar vendo o negócio. Ah, eu nem sei se tá gravando, mas tudo bem. Não, tá gravando sim, não. Tá? Tá. Tá gravando sim. Nossa, então, pronto, tá bom, tchau. Fala, meus guerreiros e minhas guerreiras. Aqui quem fala é o Narchi. Estamos aí com mais um vídeo. Eu sei que tem muito tempo que eu não coloco vídeo. Inclusive, eu queria agradecer a vocês, por causa que tem muito tempo que eu não coloco vídeo e o número de inscritos tá aumentando. Se você está procurando um anime ou situações cotidianas aleatórias e uma pitadinha de comédia, você está no lugar certo. Inclusive, esse anime é o que tem aquela menina muito famosinha assim no mundo dos animes, que ninguém às vezes sabe o nome, uma menininha de cabelo azul, inclusive eu vou colocar ela por aqui. Se você tem curiosidade em saber quem ela é, fique no vídeo. E então, se prepara que o Narchi tá aqui. Nome do anime: Luckstar. Número de episódios 24. Número de volumes do mangá 8. O ano de lançamento do anime foi 2007 e o ano de lançamento do mangá foi 2004. A autora: Kagami Yoshimizu. Classificação: 12 anos. Agora que nós temos as informações básicas, bora pra análise. A história de Luckstar é bem simples. O anime conta a vida de quatro garotas estudando no colégio. Ai meu Deus, que enredo revolucionário. É, o enredo ele é assim mesmo. Ele é bem cotidiano, porém ele inclui muitas referências a animes e a mangás. Inclusive, por isso que eu penso que esse anime é muito visto. É mais por causa dessas referências que são feitas. E não exatamente pelo enredo. E diferente de Clannad, que também tem um enredo cotidiano, Luckstar, ele vai te trazer mais cotidiano ainda, porque Clannad mexe com seus sentimentos, tem aquela, toda aquela atmosfera. Luckstar não, Luckstar vai pro lado da comédia, pra tentar fazer você rir. Então, o enredo tem uma proposta simples, que é ser cotidiano, então não tem como aprovar ou desaprová-lo. Eu penso que depende do tipo de enredo que a pessoa gosta, entendeu? Mas pela proposta de um enredo cotidiano, ele cumpre sim o que ele propõe. Eu vou falar apenas da personagem principal. Sim, essa daí de cabelo azul que você ainda não sabe o nome. O nome dela é Konata Izumi. Ela é aquela menininha que representa aquele tipinho otaku de ser. Ela adora anime, mangás, jogos, tudo que você pensar é relacionado a essa área. Ela vive com o pai dela, que é um escritor. Inclusive, ele também é um otaku, ou otaku, se vocês preferirem. Então ela é um personagem assim, bem estereotipado, mas ela possui características únicas. Tipo, um jeito de ser da personagem. Isso é bem interessante. Tem outras três personagens do anime que são, tipo, super amigas da Konata. Eu não vou citar elas aqui. Inclusive, eu vou colocar a imagem delas por aí no vídeo pra vocês terem uma ideia. Uma são duas gêmeas e outra e ainda mais uma menina. Eu penso que não tem como eu colocar elas aqui porque a personalidade delas não é aquela coisa muito diferente do normal, do padrão de um personagem de anime. A Konata, ela tem características próprias. Isso deixa ela interessante. Então, indo por esse lado dessa análise da Konata, eu aprovo esse personagem, porque ela tem as características dela, ela tem o humor dela ali, o humor até assim, meio zoadinho. Se vocês forem ver, vocês vão ver que é bem zoadinho. E é isso aí, eu aprovo os personagens. A open desse anime é muito animada, muito, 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 muito. É aquelas coisas de linha de torcida mesmo, aquele pum! Eu vou até deixar aí um trecho aí. Tomara que eu não tome strike por causa disso, né? Tem que tomar cuidado com isso, inclusive. Vou deixar um trechinho aí da open deles, pra vocês darem uma ouvidinha. Ela é bem pulsante, assim. Então, ouça um pedacinho aí. Já os encerramentos são muitos encerramentos. Luckstar tem muito encerramento. Não tem como eu ficar aqui falando de cada encerramento, mas é interessante, porque cada encerramento, não todos, mas cada um costuma colocar uma referência de uma música de anime. Inclusive, tem um que faz referência a Dragon Ball, que é bem interessante, da própria Konata cantando a música do Dragon Ball. Então eu vou deixar aí um pedacinho pra vocês ouvirem, porque é bem interessante. Eu aprovo esse termo, mas lembre-se, não tem nada excepcional. É, vai na linha do normal mesmo,
entende? Final do anime é a parte mais interessante. Pô, por que, Nacho, que você acha que o final do anime é a parte mais interessante? Porque o final, elas fazem uma apresentação na escola dela. E o que acontece? Durante todo o anime, elas preparam essa apresentação. Será que essa apresentação será boa? Será ruim? Será que tudo vai dar certo? Aí, meus amigos, é só ver no anime. Então eu recomendo o anime se você gostar de enredo cotidiano e se você gostar de um anime que faz referência a outros animes. Entendeu? Ok? Então, se você gostou do vídeo, deixa aí o seu joinha. Se você não gostou, comenta aí porque você não gostou. Dá umas dicas aí pro Nacho, ajuda o Nacho. Deixa aí sua sugestão aí do próximo anime. Lembre-se que o anime tem que ter acabado e o mangá também. Compartilhe com seus amigos. E se você não é um inscrito ainda, se inscreva e torne-se um guerreiro de Nacho. Ou uma guerreira, claro, por que não? Veja aí também meus últimos vídeos de Code Geass, que é um anime sensacional. Eu espero que você veja esse meu vídeo da análise de Code Geass. E um vlog que eu fiz aí há um tempo sobre os guerreiros. O que são os guerreiros de Nacho, o que são os inscritos. E outra coisa, eu queria agradecer de novo pra vocês, porque eu não tenho feito vídeo e os inscritos continuam aumentando. Eu mudei um pouco o jeito de fazer os vídeos. Vocês estão vendo a minha cara na análise toda, praticamente. Eu penso que é melhor do que ficar só a voz, só a voz, só a voz. Então outra coisa, me fala aí se vocês gostam disso, de estar aqui no olho a olho, mano a mano, assim, fazer análise mano a mano, aí eu ponho umas partes do anime e tal, do que só aquela coisa da voz. Eu penso que fica bem interessante. Então comenta aí se vocês preferem esse formato ou o formato antigo, porque é a partir da sua avaliação que o decorrer do canal vai acontecer. Nacho, quando vai sair o próximo vídeo? Eu não sei. Infelizmente, tô fazendo isso aqui agora, mas eu não sei quando sai o próximo. Tem que esperar, gente, porque tá complicado, tá complicado. Então, firmes e fortes, até o próximo vídeo. Valeu e até.